Eu sou o Dr. Hilton e vou conversar com você hoje sobre manejo clínico e diagnóstico da dengue. Sabemos que o adequado manejo clínico dos pacientes com suspeita de dengue evitam as mortes que hoje acontecem. A classificação de risco é o primeiro momento onde se observa os problemas que a dengue causa no paciente. Portanto, devemos classificar corretamente para que tomamos a conduta adequada e evitamos fatores críticos do adoecimento. Pacientes identificados com o grupo A são aqueles pacientes sem sinais de alarme, ou seja, atendimento de acordo com a chegada do paciente e um acompanhamento ambulatorial com hidratação oral para casa, 60 ml por quilo, dia divididos em 1/3 de soro de hidratação oral e 2/3 de outros líquidos. Pacientes do grupo B são aqueles pacientes sem sinais de alarme, porém apresentem algum fator de risco, seja comorbidade ou sangramento de pele espontâneo ou induzido pela prova do laço. Tem prioridade não urgente. O acompanhamento desses pacientes deve ser em observação até o resultado do hemograma. Então iniciaremos hidratação oral desses pacientes em avaliação do hematócrito. Teremos ou não que fazer expansão em 2 horas. Pacientes do grupo C são pacientes que apresentam sinais de alarme. São os pacientes que estão demonstrando sinais de gravidade. Esses pacientes são urgência, atendimento o mais rápido possível. Geralmente, vamos mantê-los em unidade de internação ou observação por pelo menos 48 horas. Realizando um soro fisiológico em expansão em 2 horas, sendo 20 ml por quilo por hora. Pacientes com choque são do grupo D. É uma emergência, atendimento imediato em unidade de emergência, terapia intensiva. Realizar soro fisiológico, expansão rápida, 20 ml por quilo de 15 a 30 minutos. A adequada classificação gera condutas adequadas e hidratação adequada, fazendo com que esses pacientes não evoluam, a maioria deles não evoluam com gravidade. Os sinais de alarme que todos nós devemos procurar nesses pacientes são dor abdominal intensa e contínua, dor à palpação, vômitos persistentes, mais de 3 vômitos em 1 hora, 5 ou mais em 6 horas. Hepatomegalia maior que 2 centímetros no rebordo costal, derrames cavitários como ascite, derrame pericárdico, derrame pleural, avaliados por exames complementar e suspeitados no exame físico. Sangramentos de mucosa, gengival, nasal, vaginal, do aparelho digestivo, né, temos hematêmese, enterorragia, melena e sangramento urinário, que é a hematúria. Hipotensão postural e lipotímia, sendo que a hipotensão postural é 2 pressões sistólicas aferidas em 2 posições com valor igual ou maior que 20 milímetros de mercúrio. Letargia e ou irritabilidade ou aumento progressivo do hematócrito. A confirmação diagnóstica da dengue se faz necessária em momentos de epidemia quando o paciente está mais grave ou necessita de um diagnóstico diferencial. Do 1º ao 5º dia, temos pesquisa de antígenos e isolamentos virais. A partir do 6º dia, a pesquisa do anticorpo IgM. O NS1, ele é o antígeno que, se positivo, confirma. Se negativo, não exclui, com uma sensibilidade média de 64% dos casos, mais baixas nas reinfecções. A sorologia positiva IgM confirma, a negativa ela pode ser feita uma pareada para ver se esse paciente, após 2 semanas, positiva a sorologia. Portanto, o diagnóstico é importante, etiológico, mas não é essencial para tomar as condutas clínicas. Realize um manejo adequado e teremos menos óbitos evitáveis. Obrigado.